No vídeo de hoje eu vou apresentar para vocês um dos inventários mais secretos do CSGO. Um colecionador completamente anônimo que já coleciona skins de CS há anos e possui um inventário avaliado em mais de 10 milhões de reais. Mas como falei para vocês, é um inventário completamente secreto. É um inventário que ninguém sabe ao certo quem é o dono e o que ele faz. Existem apenas boatos de que o dono desse inventário é um sheik, tá? Um príncipe árabe. Outros boatos e teorias dizem que, na verdade, não é apenas um dono, mas sim vários donos. É um grupo de colecionador de skins que, além de possuir esse inventário, possui diversos outros. O fato é o seguinte: no final do ano passado, esse inventário ficou público por alguns minutos. Ele já estava privado há anos, ninguém sabia ao certo o que tinha dentro do inventário dele, porque além de estar privado, ele não tinha nenhum amigo, ele não conversava com pessoas. Quando ele queria comprar skins, ele usava uma pessoa de intermediário. O fato é que o inventário dele ficou público por alguns minutos, provavelmente para fazer alguma troca, e um site chamado FloatDB conseguiu registrar todas as skins que estavam dentro desse inventário, tirando as skins que podem estar dentro aí de crates, né, de storage box. O fato é o seguinte, galera, é um inventário que custa mais de 10 milhões de reais, e por esse motivo eu achei que era bem relevante trazer um vídeo aqui no canal, porque ele possui skins, assim, extraordinariamente raras, as skins mais raras do CSGO, as skins mais caras, com floats baixíssimos, e eu fiquei de queixo aberto quando eu comecei a ver as skins que tinha nesse inventário. Então acompanha o vídeo até o final, você não vai se arrepender, porque a gente vai analisar aqui o inventário de 10 milhões de reais hoje. Keydrop, o novo site de abertura de caixas para você conseguir as skins que sempre sonhou. Se você é que nem eu, que nunca tá satisfeito com as skins que tem no inventário, então esse aqui é o lugar para você. O Keydrop é uma plataforma segura, onde você pode também fazer upgrades com as skins que você conseguir, em busca da sua skin dos sonhos. Com o link na descrição, ganhe 55 cents de graça e também 5% de bônus no seu depósito. O inventário que a gente vai mostrar no vídeo de hoje tem essa foto aqui de um cavalo. Ele já usa essa foto há muito tempo, é um cavalo branco. E hoje em dia tá com o nome G10. Mas teve uma época que esse inventário da Steam tava com o nome aí de HFB. Foi assim que esse perfil ficou conhecido na comunidade de skins de CS. E como eu falei pra vocês, as teorias aí são divergentes. Ele pode ser um sheik árabe, né, um príncipe, ou pode ser um grupo de investidores de skins. Isso é um pouco irrelevante, porque o que a gente vai focar são os 10 milhões de reais em skins que ele tem aqui nesse inventário. Para descobrir todas as skins que ele tem no inventário dele, que são muitas, tá? São mais de 600. Eu tive que assinar o site FloatDB. Eu paguei ali 10 dólares para ter acesso a essa feature, que eu coloco aqui o Steam ID de qualquer pessoa e tenho acesso a todas as skins desse inventário. Então vocês estão economizando aí 10 dólares, não precisam pagar. Eu vou mostrar aqui para vocês. Em troca, só peço que você deixe um likezão aí nesse vídeo. Não dá pra gente ir aqui uma por uma, porque são 600 skins, tá ligado? Se a gente fosse entrar na Steam dele e tivesse pública, ia dar tipo mais de 20 ou 30 páginas cheias de skins. O fato é o seguinte: ele tem muitas skins raras, algumas com adesivos de Kato 2014, algumas com floats muito baixos, tipo essa Dragon Lore aqui, tem 4 zeros depois do ponto. Uma skin que é muito valiosa e na época que esse perfil adquiriu, era a skin top 1 de Dragon Lore do mundo. Além da Dragon Lore que era top 1 do mundo, ele também tem a Dragon Lore Souvenir, que é top 1 do mundo, que tem um float aqui de 0.01. Não existe nenhuma outra Dragon Lore Souvenir com um float mais baixo. Ele também tem a segunda melhor Souvenir Dragon Lore do mundo, tem um float 0.02. Agora, uma peculiaridade aqui desse perfil da Steam: todas as skins de Dragon Lore Souvenir estão com os adesivos raspados. Isso aqui, vocês podem ver, é uma AWP lembrança, tá? Uma AWP Souvenir. E ele raspou todos os adesivos. Além disso, ele também destruiu aí uma skin que era lendária, que era uma AWP Dragon Lore Souvenir do Fallen, galera. Uma das únicas aí existentes. Existiram apenas 4 na história, tá? 2 foram banidas. Uma que ele raspou, então foi deletada da história, digamos assim. E ainda existe mais uma Dragon Lore Souvenir do Fallen, que tá com colecionador chinês. Além de 600 itens aí, vamos já começar aqui a categorizar as skins que ele tem, tá? São 17 Dragon Lores no inventário dele, sendo que 9 são souvenirs e uma ou outra tem os adesivos lá do campeonato. Mas esse perfil realmente raspou quase tudo. Tipo, acho que essa daqui é uma das poucas que ainda tem adesivos aqui. Ele deixou esse adesivo da Liquid nessa Dragon Lore Souvenir, mas as outras estão tudo sem adesivo. Uma skin que ele tem aí também, que quase todo colecionador de skins high tier tem, é uma HAL Stat Track Factory New. Ele tem uma coleção extensa de facas Crimson Web, pessoal. Começamos aqui com essa Karambit Crimson Web Stat Track Factory New. Isso aqui é muito valioso. Além daquela ali, ele tem uma segunda também, com um corner muito top. M9 Crimson
versão Web Style Strike Factory New, ele tem 4, sendo que cada uma dessas facas aqui pode valer mais de 30 mil dólares. Então, assim, esse cara tem umas skins insanas. Outra coisa que eu fico de olho aqui é que sempre tem umas teias muito bem posicionadas nas facas dele. Aqui, ó, olha essa M9, por exemplo, mano. Tem 3 teias e uma bem no centro. Isso aqui é muito raro, tá ligado? Além da Karambit, da M9, ele também tem aí Bayonetta com esse Web Style Factory New Stat Track. Uma faca que é muito bonita e muito rara. Existem pouquíssimas no mundo. E também ele tem aí no inventário dele 2 Butterflies Crimson Web Stat Track Factory New. Olha as teias também. Tipo, são facas que ele escolheu com cuidado. Tem teias muito bem posicionadas. Agora, chegamos aqui na parte mais interessante, acredito eu, do inventário dele, que são as AKs Blue Gems. Ele tem 4 AKs 661 Stat Tracks, tá? São 4 AKs aí do pattern top 1, que é esse Scar Pattern. E começamos aqui com uma das melhores AKs 661 do mundo, que é uma Stat Track com float muito baixo aí, 0.13. Isso aqui é bem raro. Além da 0.13, ele tem também essa 0.23. Ele tem essa outra aqui com float 0.26. E ele tem ainda uma 661 com float 0.80. Olha isso aqui, toda desgastada, mas mesmo assim é uma 661. Algo muito louco do inventário dele também é a coleção aí de facas Blue Gem. Ele tem várias. Vou começar mostrando pra vocês a Blue Gem top 1 do mundo, tá? O pattern top 1, que é 387. Vocês já devem ter visto eu falar desse pattern várias vezes aqui no canal. Então ele já tem aqui logo uma 387, né? Top 1. Além daquela 387, ele ainda tem essa Stat Track, que é completamente Blue Gem no backside. Ele tem uma outra aqui, que é a 269, com float bem baixo, um azul muito limpo. Tem essa outra aqui, que também tem bastante azul, e tem o pattern 809. Ele também tem uma Falcon Blue Gem, também Rank 1, uma faca muito insana, cheia de azul. Ele tem também aqui uma Bayonetta Blue Gem, totalmente cheia de azul. Não tem como a Bayonetta ser 100% Blue Gem, mas essa daqui tá muito top. Ele tem também aí M9 Blue Gem, lotada de azul, tipo, muito azul no playside. Tem outra M9 Blue Gem, essa daqui é Rank 1, é o melhor pattern aí pra M9 Case Hardened. Não para por aí não, ele também tem Flip Knife, toda azulzinha Blue Gem. Ele tem também a 5.7 aí, que tem o Rank 1 com a maior porcentagem aqui de azul concentrado na skin. Tem uma skin do inventário dele que é a minha favorita, assim, minha queridinha, né? Que é a AK Headline Stat Track com 4 IY Powers holográficos. Agora, um detalhe. Esse craft, tá? Essa AK Headline com esses 4 IY Powers é o melhor craft pra essa skin do mundo por causa do float. Tem um float de 0.1000. Não existe outra AK Headline com esse craft de 4 IY Powers com um float menor, tá? A Headline, ela não existe na versão Factory New. Ela só vai até Minimal Wear. E essa daqui, por ter um float tão baixo assim, diria que passa fácil dos 200 mil reais. Outra skin que ele decidiu investir pesado aí é a Fire Serpent. Ele tem 6 AKs Fire Serpent, todas Stat Track Factory New. Inclusive, uma delas tem um float muito baixo, pessoal. É 0.060. Ele tem skins aí que são realmente muito bem colocadas no ranking mundial aí, entre as, o menor float que existe. O que a gente não sabe é se ele tem adesivos soltos, porque como eu falei pra vocês, ele pode ter skins aí na storage box, podem estar escondidas, mas pelas coisas que ele fez aqui, tipo raspar diversos adesivos dourados e tal, tipo, eu não consigo entender direito qual que é a ideia desse inventário. Temos diversas facas rubis e safira, vou mostrar todas aqui pra vocês, ó, começando aí com uma Karambit Rubi Stat Track float 0.0008. Temos também uma Bayonetta Stat Track Ruby 0.001. Outra Bio Ruby também Stat Track. Essa aqui tá com um corner muito top, muito bem cuidada. Não sei porquê, mas acho que todas as facas deles são Stat Track. Tem aqui também uma Flip Stat Track Ruby. Temos aí uma M9 Stat Track Ruby. Mais uma Bayonetta Stat Track Ruby. Outra M9 Ruby também Stat Track. Outra Karambit Ruby Stat Track. Agora nas safiras, ele tem uma Gut Safira Stat Track. Uma M9 Safira também Stat Track 0.006, uma segunda M9 Safira Stat Track, essa daqui 0.009, uma Karambit Safira Stat Track com corner bom, né, por 6 Stat Track, tem um float bom em 0.01, e finalizando as safiras, ele tem ainda uma Bayonetta Safira Stat Track. De facas Emerald, ele tem aqui também Stat Track, uma Bayonetta Emerald, uma M9 Emerald Stat Track, essa daqui tá muito boa, velho, float bom, tem aí também uma Flip Knife Stat Track Emerald, e ele tem ainda uma Karambit Emerald Stat Track com corner
muito top, float baixa de 0.008. É um inventário completamente lendário e também tem uma coleção de luvas que eu vou mostrar aqui pra vocês. Começando aí com as luvas Pandora, o float aqui insano de 0.0601. Factory New, isso aqui é muito valioso. Passa fácil aí de 100 mil reais, acho que até uns 150 mil pelo float. Luvas Crimson Kimono, Factory New, com muito vermelho. Por ser Factory New, isso aqui é muito raro. E o float aí, tipo, o melhor float possível, que é 0.060. Também 0.060, luvas Super Conductor, pra usar aí com as faquinhas Blue Jam dele, com as AK-661. Agora, pra casar aí com as facas Esmeraldas, ele tem a Teia Esmeralda, essa luva que muita gente gosta, né? A Emerald Web, float muito baixo, 0.062. Temos aqui também uma luva que tá valorizando bastante, que é a Spearmint. Essa aqui também Factory New. Uma luva que muita gente acha muito top pra usar aí com facas rubis, por exemplo. Não sei o que essa luva tá fazendo aqui, mas é Factory New, deve ser interessante pra ele. Tem uma luva também aqui de cobra, mano. Que é essa aqui, velho? Temos aí uma luva árida, é tipo uma Pandora, só que no deserto, também Factory New. Temos aí Motogloves Boom, essa luva aqui a gente não vê todo dia. Combina aí com facas rubis, né? Por causa dessa linha vermelha. Ele tem também essa luva aí, entrelaçamento carmesim. Eu gosto bastante dessa luva, acho ela bem interessante. E são todas Factory New, tá, pessoal? Red Maze, uma luva que vai muito bem aí com skins verdes, Fire Serpent, por exemplo, e facas esmeraldas. E pra terminar a coleção, ele também tem essa luva Eclipse aí. Todas são Factory New, não preciso nem checar o float. Só luva Factory New aqui nesse inventário. Acho que deu pra vocês entenderem o porquê desse inventário custar mais de 10 milhões de reais. Podem ainda ter algumas skins escondidas, ou esse grupo de colecionadores possui várias contas, ou é um príncipe árabe realmente, e esse aqui é um dos investimentos dele, deve ser um cara multibilionário. E aí, o que você achou desse inventário aqui? Deixa nos comentários aí a sua opinião a respeito dessas skins insanas que eu mostrei pra vocês. Realmente ele possui quase todos os itens high tier possíveis. Algumas skins eu gostaria de ver aqui nesse inventário, tipo skins aí com 4 Titans, mas pelo jeito, a única skin com Kato 2014 que ele tem mesmo é a melhor AK Headline do mundo aí. Então espero que você tenha gostado desse vídeo, deixa um like antes de ir embora. Tamo junto, a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Falou!